La primera audiencia está referido al tema de la educación en derechos humanos en el Brasil. Es una audiencia, entiendo, solicitada por el Estado, ¿no? Entonces el Estado va a empezar, ¿no es cierto? Sí. Agradeceremos, me acompañan en la mesa la segunda vicepresidente y relatora para los temas de mujer y de poblaciones afrodescendientes, la doctora Margaret May McCauley, el comisionado Jesús Orozco, que es además relator para Defensores de Derechos Humanos y nuestro decano en la comisión, expresidente en dos ocasiones. Y por eso vamos a iniciar esta jornada ofreciendo la palabra a cada una de las partes, empezando por el Estado por 20 minutos. Les iremos indicando cuando falte poco tiempo, no están los papeles, pero luego haremos algunas preguntas y tendremos espacio, con un poco de suerte, para algún breve diálogo final y una intervención de las partes. Entonces, creo que ya estamos más o menos listos con las traducciones encaminadas y doy la palabra al Estado, agradeciendo por favor que al momento de intervenir se presenten con su nombre y el cargo o entidad que representan, y la persona que esté hablando que tenga encendido el micro, que debe ponerse en rojo, y que los demás estén apagados porque si no se bloquean. Entonces, sin más, nuevamente bienvenidos y adelante, por favor, la representación del Estado. Buen día a todos, señores comisarios, señores peticionarios, señoras y señores, delegación del Brasil, del Estado brasileiro. Eu sou embaixador do Brasil em Panamá. Então, estou cercado de especialistas na matéria que vai ser discutida. E a minha função é basicamente apresentar os meus colegas de delegação, mas também a função de observar os trabalhos e reportar os trabalhos, dizendo que, para mim, pessoalmente, é uma grande honra participar dessa delegação e estar presente nesse órgão e presenciar esse tipo de discussão tão importante para a evolução e para a boa avaliação e o bom autoconhecimento da sociedade brasileira. Eu queria apresentar os componentes. Então, nós temos da Secretaria de Direitos Humanos o embaixador Silvio Albuquerque, nós temos do Ministério da Educação o doutor Daniel Ximenes, nós temos do Ministério da Justiça, assessor especial, doutor Lucas Fonseca, do Ministério das Relações Exteriores, a secretária Bruna Galhardi, e da Secretaria Especial de Direitos Humanos, a doutora Juliana Rodrigues. Meu nome é Flávio Macieira, eu permaneço no Panamá inteiramente à disposição da sociedade local, dos peticionários, para qualquer segmento que possa ser dado a essa reunião. Agradeço muito a oportunidade de ter tido essa participação. Muito obrigado. Senhores membros da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, senhores peticionários, colegas da delegação brasileira, senhoras e senhores, como disse o embaixador Flávio Macieira, eu sou Silvio Albuquerque, secretário especial adjunto da Secretaria Especial de Direitos Humanos, e queria inicialmente agradecer à Comissão Interamericana de Direitos Humanos por haver acolhido o pedido formulado pelo Estado brasileiro de inclusão deste tema na pauta das audiências públicas. A primeira referência que eu faço inicialmente é a secretária Flávia Piovesan, secretária especial de Direitos Humanos, que pessoalmente escolheu este tema como um tema a ser sugerido pelo Estado brasileiro para a realização de uma audiência pública. Ela é uma acadêmica renomada, conhecida por todos aqui pelo seu trabalho e militância em favor dos direitos humanos. Infelizmente, compromissos de agenda a levaram para fora do Brasil,
e ela não pôde estar presente. Então, a minha palavra inicial é de cumprimento à comissão, aos peticionários, de reafirmação de que a secretária lamenta não ter estado aqui, mas estamos representados em alto nível para honrar o tema e honrar a interlocução com a comissão e com a sociedade civil. Eu diria inicialmente que o tema Educação e Direitos Humanos, pela formação acadêmica e pela militância da secretária especial e pelas prioridades estabelecidas pela Constituição brasileira, é um tema da maior relevância e prioridade, um tema central na gestão da Secretaria Especial de Direitos Humanos, iniciada em junho deste ano. Eu falarei por alguns poucos minutos e passarei a palavra para o meu colega do Ministério da Educação, que poderá explanar de maneira mais extensa sobre iniciativas que o Ministério da Educação tem levado neste campo. Mas o que embasa a intervenção brasileira é algo que, para o Brasil, é da maior relevância. É o fato de que o tema educação e direitos humanos está vinculado diretamente ao direito à educação, que é um direito assegurado no artigo 26 da Declaração Universal dos Direitos Humanos, mas também presente de forma inédita na Constituição Brasileira de 88, que é a primeira Constituição que integra os direitos econômicos e sociais no rol dos direitos fundamentais. Ou seja, embora no passado outras constituições também tratassem de direitos econômicos e sociais, como o direito à saúde, o direito à educação, o direito ao trabalho, mas tratavam de maneira pulverizada ao longo do capítulo da ordem econômica e social. Agora não. Desde 88, o direito à educação está no núcleo central dos direitos individuais e coletivos assegurados em nossa Constituição. É nesse contexto maior, tanto da Constituição brasileira como também do ordenamento internacional, que nós aqui discutimos o tema direito à educação e educação em direitos humanos. A secretária, logo que chegou a Brasília, ela veio muito impactada com uma revelação trazida por uma pesquisa recente do Instituto Avon, em parceria com o Data Popular, que mostrava que 56% das estudantes universitárias brasileiras já haviam sofrido assédio sexual, 28% violência sexual, 67% algum tipo de violência sexual, psicológica, moral ou física, e 95% das estudantes universitárias brasileiras acreditavam que a universidade deveria criar meios para punir os responsáveis por essas violações. Recentemente, em 18 de junho, nós tivemos também, no ambiente universitário, mais precisamente na UNB, Universidade Nacional de Brasília, um ato provocado por integrantes da extrema-direita brasileira que invadiram a universidade numa tarde e atacaram fisicamente estudantes que estavam concentrados no Instituto de Ciências Sociais, o que gerou não apenas uma reação da sociedade, do governo do Estado, do Distrito Federal, do governo federal e do Ministério Público, que apura as responsabilidades por esse ataque, que foi um ataque dentro da universidade, provocado por um grupo minoritário, mas que também nos motivou a acelerar o processo de implementação de políticas públicas na área de educação e direitos humanos. E pouco depois, tragicamente, o estudante Diego Machado, negro, homossexual, do norte do Brasil, estudava na UFRJ, Federal do Rio de Janeiro, foi morto em um ato aparentemente de ódio racial e um crime de homofobia. E esse crime está sendo apurado também e motivou ainda mais as políticas que vieram a ser implementadas já no início da gestão da secretária Flávia Piovesan. As iniciativas que nós iniciamos são iniciativas que se prendem a esse conjunto de fatos e a essa narrativa que eu aqui inicio. A primeira iniciativa concreta, sobre a qual vai falar, se deter de maneira mais aprofundada, o meu colega Daniel Ximenes, foi o lançamento, há dias atrás, do chamado Pacto Nacional Universitário pela promoção do respeito à diversidade e da cultura da paz e dos direitos humanos. Eu vou
deixar que o meu colega Daniel fale um pouco mais sobre esse pacto, que é um pacto que será implementado ao longo dos próximos meses e que teve na parceria entre o Ministério da Justiça e Cidadania e o Ministério da Educação um elemento central. A segunda iniciativa, que ao longo da gestão 17-18 será implementada pela Secretaria Especial, é a Mostra Cinema e Direitos Humanos. Estamos na 11ª edição dessa mostra. É uma exibição de filmes em todos os estados da federação relacionados à temática dos direitos humanos e em 17, será em março de 17, o tema central será equidade de gênero. O objetivo, óbvio, é sensibilizar e educar em direitos humanos por meio da linguagem cinematográfica. Contamos com patrocínio do governo, mas também de entidades privadas, bancos e outras entidades que têm, com as quais eu e a secretária conversamos ao longo dos meses e que se mostraram dispostas a, mais uma vez, cofinanciar essa iniciativa. Também, ao longo de 17, vamos primar pela implementação das diretrizes nacionais de educação e direitos humanos. E aqui eu faço menção ao Conselho Nacional de Educação e Direitos Humanos, que é um conselho paritário, do qual nós também fazemos parte, a Secretaria Especial de Direitos Humanos, o MEC, e que tem buscado não apenas direcionar a implementação das diretrizes nacionais, mas também orientar eventuais reformulações nessas diretrizes que foram lançadas em 2012. Faço menção agora rapidamente à criação da Escola Nacional de Educação e Direitos Humanos, que está no horizonte da Secretaria em 17, o lançamento do Observatório de Práticas Exitosas em Direitos Humanos, produto de uma interlocução frutífera que nós mantivemos, a Secretaria, há 2 meses atrás, com secretários estaduais de direitos humanos dos estados da federação. Em sua maioria vieram a Brasília para conversar conosco e ficaram muito interessados em implementar em conjunto com a Secretaria Especial do Ministério da Justiça e Cidadania esse Observatório de Práticas Exitosas de Direitos Humanos. E, por último, o Prêmio Direitos Humanos. O Prêmio Direitos Humanos está na sua 22ª edição, é a mais alta condecoração do governo brasileiro a pessoas ou entidades que militaram pelos direitos humanos, e a premiação se dará no dia 14 de dezembro. A vinculação óbvia é o dia 10 de dezembro, Dia Internacional dos Direitos Humanos, e serão 18 categorias agraciadas com esse prêmio. Bom, pela premência de tempo, eu me detenho aqui em relação às iniciativas que a Secretaria Especial de Direitos Humanos tem levado a cabo no campo da educação dos direitos humanos. Reitero a prioridade absoluta do tema para a gestão da secretária especial Flávia Piovesan. Mais uma vez, lamento a ausência dela, mas digo com muita tranquilidade que é muito satisfatório que estejamos aqui representados no mais alto nível, honrando a interlocução com a Comissão Interamericana e respeitando os representantes da sociedade civil que militam e têm a sensibilidade com o tema historicamente. Eu peço agora ao meu colega Daniel Ximenes que tome a palavra e fale um pouco das iniciativas do Ministério da Educação nesse campo. Bom dia a todos e todas. Bom dia, presidente, os membros da comissão, os peticionários, colegas aqui na mesa, embaixador Silva, embaixador do Brasil no Panamá, público aqui presente. Agora, escuta? Sim? Bom dia a todos e todas. Meu nome é Daniel Ximenes, diretor de Políticas de Educação e Direitos Humanos e Cidadania do Ministério da Educação, servidor do Estado brasileiro há mais de 20 anos, com grande honra agora nesta função, depois de aproximadamente 6 anos como diretor do Bolsa Família, dos governos anteriores, e agora com esta missão muito importante desta área, que tem, como o nosso embaixador Silvio bem comentou, uma prerrogativa fundamental de implementar diretrizes nacionais de educação e direitos humanos, uma resolução do Conselho Nacional de Educação de 2012, que no horizonte desses anos nós observamos que precisávamos agir mais fortemente para que
nas instituições educacionais, educação básica do Brasil, como da educação superior, pudéssemos tomar iniciativas concretas a favor da implementação das diretrizes no âmbito nacional. Bem como também nós estamos no Brasil sobre a alçada da lei chamada Lei do Bullying, né? A Lei 13.185 de 2015, que também coloca para o horizonte das instituições educacionais, né, a necessidade, também para o governo federal e os governos subnacionais, a necessidade de implementar medidas de combate à violência, à intolerância nas suas diversas facetas. Uma das questões fundamentais, como foi bem comentado aqui inicialmente pelo embaixador, é a questão do mencionado Pacto Universitário pela Promoção do Respeito à Diversidade da Cultura, da Paz e Direitos Humanos. Eu vou mencionar brevemente, né, a parte que cabe à educação superior e depois a parte da educação básica, porque nós estamos com o objetivo no Ministério da Educação de implementar tanto para o nível da educação básica quanto para o nível da educação superior, a implementação das diretrizes nacionais. No que se refere à educação superior, é uma iniciativa, o mencionado pacto, de extrema importância, porque até então nós não tivemos, em nenhum momento anterior, a possibilidade de tentar implementar algo de escala nacional, de escala conjunta no Brasil, na esfera da educação superior, a pauta da educação e direitos humanos. Nós temos no Brasil aproximadamente 2.500 faculdades, universidades em todo o país, né? Então é um conjunto imenso de instituições educacionais, e o pacto surge então num momento, num chamamento para estas instituições no que se refere a esta temática. E o que seria o pacto de promoção do respeito à diversidade, cultura da paz e direitos humanos nas universidades e faculdades? Ela se refere tanto à perspectiva de alavancarmos as temáticas de estudos, pesquisas, projetos de extensão nessa área de direitos humanos, de educação em direitos humanos nas universidades e faculdades, como também representa a importância do tema dentro da gestão das instituições de educação superior, através de ouvidorias, comissões, né, que venham a ser criadas para estar atento aos desdobramentos necessários, como também a esfera da convivência. Né? Nós vivemos tempos, né, tempos mais duros do ponto de vista de violências, de intolerâncias no mundo todo, né? Homofobia, o sexismo, misoginia, racismo, xenofobia, diversas intolerâncias contra grupos, contra temas, e não é diferente no ambiente educacional no Brasil, né? Nós temos pesquisas que já estão se avolumando sobre a questão do ambiente educacional no Brasil. Tivemos uma excelente pesquisa sobre o tema, excelente, embora triste por causa dos resultados, sobre ambiente educacional LGBT, né? Na educação básica, que eu mencionava com o nosso colega peticionário há pouco, o quão os resultados são importantes a serem considerados, né, para a nossa preocupação. Então, também a questão da convivência, ela é importante para que possamos, justamente no Brasil, um país que tem a sua brasilidade, a sua diferença, a sua diversidade como algo essencial, nós temos condições de reforçar esta característica nossa da diversidade. Nós não podemos não avançar nesta pauta da diversidade, em especial num país como o Brasil, que tem essa riqueza justamente de sua história social. O que significaria o pacto? O pacto significa um projeto de livre adesão, né, das faculdades, universidades, que, ao aderirem à iniciativa, elas precisam desenvolver atividades ou no ensino, ou na pesquisa, ou na extensão, ou na gestão, ou na convivência, né, afirmando, de acordo com sua identidade, de acordo com sua possibilidade. Nós temos faculdades muito pequenas no Brasil, como também temos grandes universidades. Então, uma pequena universidade do interior do norte do Brasil pode desenvolver um belo trabalho de extensão na área de educação e direitos humanos, por exemplo, de direitos humanos, como uma grande universidade do Brasil, por exemplo, de São Paulo, pode querer trabalhar mais as pesquisas no tema, né? Então, nós temos possibilidades diversas, e todas elas, seja pequena ou a grande, a questão da convivência, né? Através de um comitê interno a ser criado dentro de cada faculdade e universidade, com a presença de professores, estudantes, gestores, funcionários, para que a temática seja desenvolvida. Estas faculdades e universidades, por livre adesão ao participarem da iniciativa, elas precisam instituir um comitê interno, né, e um plano de trabalho
dentro de 90 dias, para que então uma comissão nacional estabelecida possa avaliar, apoiar e acompanhar o andamento do trabalho, né? Foi lançado dia 24 de novembro, no auditório da CAPES, em Brasília, com a presença de vários reitores e de todas as entidades de educação superior do Brasil, né, que já vem manifestando o apoio à iniciativa de uma forma bem enfática, tanto entidades federais como particulares, municipais ou estaduais, de modo que, então, acreditamos que na retomada das aulas no próximo semestre, no Brasil, nós já tenhamos a possibilidade de contar com várias instituições e faculdades nesta iniciativa. Já temos um conjunto de mais de 30 universidades, faculdades que já estão procurando e aderindo à iniciativa, né? E então estamos bem otimistas com esta perspectiva. E para este último ponto, no que se refere à educação superior, temos quanto tempo, senhor? 10 minutos? Le resta um minuto. Só um minuto? Bom... Então, vamos falar rapidamente, se me permite, sobre a questão da educação básica, tá? Que é uma outra iniciativa importante que nós estamos implementando no Ministério da Educação. Se me permite, 5 minutos. É possível? Preferiria, como vai haver uma intervenção final... 2 minutos? Sim, por favor, no mesmo tempo se lo transferiré a sociedade civil, mas para que nos quede um pouco de tempo para uma nova intervenção final de vocês e também nossa. É porque seria importante para o debate, se for preciso, a parte da educação básica. Seria importante para o debate. 2 minutos, graças. Na educação básica, nós estamos implementando um projeto de formação em educação e direitos humanos, né, onde tenhamos a possibilidade de que todas as escolas e os professores possam ter acesso aos materiais, aos textos, aos instrumentos de formação, né? Atualmente, aproximadamente menos de 1% dos professores da educação básica têm acesso aos cursos de formação continuada em educação e direitos humanos, e queremos que, com módulos em que se permitem itinerários formativos para que se possa ter a possibilidade de um curso de extensão, aperfeiçoamento ou especialização, como também módulos próprios, separados, onde cada professor possa ter acesso a temáticas como bullying, violências, gênero e diversidade sexual, ética e cidadania, sistema de garantia de direitos, que ele possa usar esses módulos e usar na sala de aula de uma maneira mais ampla e democrática, e com submódulos adaptados à educação infantil, ensino fundamental e ensino médio, de modo, então, que a gente consiga democratizar e aprofundar a possibilidade da formação de educação em direitos humanos na educação básica para o conjunto do país. Graças. Menos de 2 minutos. Muchas gracias. Paso la palabra entonces a los representantes de la sociedad civil. Les pediré en su momento que se presenten y podrán hacer una intervención hasta por 21 minutos. Si fuera menos, mejor, para poder dialogar. Bom dia a todas e a todos. Me chamo Carlos Tomás, sou membro da Rede Nacional de Negras e Negros LGBT no Brasil. Então, bom dia. Eu vou trazer, antes de tudo, um panorama histórico da construção do nosso país, do Brasil, para que a gente consiga compreender a dificuldade da implementação de políticas de educação e direitos humanos. O Brasil é um país que se apresenta plural no que concerne aos diversos aspectos sociopolíticos e culturais da sociedade. A multiculturalidade e multietnia que o consolida, enquanto uma nação aberta às diversidades, ao mesmo tempo, são questões que se deparam com alguns desafios que prometem a materialização dos direitos humanos. O multiculturalismo no Brasil e a miscigenação de culturas diversas que datam desde os tempos da colonização portuguesa, essa miscigenação impulsiona uma diversidade cultural que se firma enquanto uma das principais características do brasileiro do seu contexto social. Nesse sentido, o processo imigratório ocorrido desde o período colonial até o período cafeeiro em São Paulo do século XX, teve grande importância para a formação cultural e incorpora em seu território modo de produção e expressão de povos de todas as partes do mundo.
Os primeiros imigrantes não portugueses que foram trazidos sob protestos para o Brasil foram os negros africanos. Eram utilizados como mão de obra escrava nas lavouras de cana-de-açúcar de modo violento, como também nas cozinhas dos senhores e senhoras. Como é sabido por todos, esse tráfico negreiro traz consequências que repercutem na vida do cidadão negro até os dias atuais. Pois a desigualdade social e racial no Brasil, que o Brasil, os dados do IBGE atual é que o Brasil é 54% negro, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, e é também pobre essa população. Essa relação pobreza e etnia, raça, é um fato no Brasil, e a lógica capitalista de mundo acentua essa desigualdade, quando historicamente percebemos que a população negra ficou alijada do processo de inclusão aos bens materiais e intelectual produzidos no país. Mesmo após a abolição, quando se encerra juridicamente a escravidão negra no Brasil, no ano de 1888, com a Lei Áurea. Quanto à educação e à história de inclusão da população negra do Brasil, há uma carência de abordagens históricas sobre as trajetórias educacionais do negro no Brasil, revelando-se que não são os povos que não têm história, mas existem os povos cujas fontes históricas, ao invés de serem conservadas, foram destruídas no processo de dominação. Junte-se a toda essa problemática de exclusão histórica social da população negra, a condição sexual de orientação LGBT, a essa população sofrerá duplo ou triplo preconceito, uma vez que sua condição de sujeito da sexualidade e gênero é elemento que sofre discriminação e exclusão, e como consequência vivencia exclusões no ambiente escolar, mergulhando no mundo da marginalidade ou do trabalho informal, é o que restará a essa população. O Brasil é signatário de documentos internacionais de direitos humanos, oriundos de encontros mundiais, tais como Conferência de Durban, Convenção sobre a Eliminação de Todas as Formas de Discriminação Racial, ou CERD, Pacto Internacional sobre Direitos Civis e Políticos, entre outros. Aqui no Brasil, internamente, temos alguns documentos que defendem a garantia dos direitos humanos da população negra e LGBT, tais como o PNEDH, Plano Nacional de Educação e Direitos Humanos, o PNEDH-3, entre outros. Porém, embora tenhamos avanço nesse quesito no Brasil, com o novo contexto político-econômico, essas tentativas de garantias correm riscos de retroceder. Como se percebe com projetos como Escola Sem Partido, um projeto que viola a questão dos direitos humanos, e pode nos causar um retrocesso a essa garantia, a essa luta que nós temos histórica. A proposta da emenda constitucional 241, hoje chamada como 55, e a reforma do ensino médio, pela medida provisória 746 de 2016. A escola é reflexo da sociedade, que a nossa sociedade em geral vai existir na escola. Desse modo, se a sociedade brasileira é violenta, essa violência também será traduzida via racismo e LGBTfobia na educação formal. No Brasil, o racismo é consequência da escravidão negra, que durou 300 anos, desde 1530 a 1888. Entendemos que a abolição abolição da escravatura no Brasil, ela não cessou o racismo, nem incluiu a população negra no contexto político-econômico da sociedade brasileira da época, ainda reforçado a exploração da mão de obra cidadã negra, que, por conseguinte, ainda é realidade nos dias atuais. A escola tem papel primordial e imprescindível no enfrentamento ao racismo e LGBTfobia e a toda sorte de preconceitos. Porém, na prática, nem sempre isso ocorre. Ora, se por um lado temos avanços com a garantia legal por meio de instrumentos jurídicos que surgem das conferências municipais, estaduais e federal, onde no Brasil os movimentos sociais, sociedade civil organizada estão nessa construção, junto com os governos, por outro lado, há os entraves da garantia e efetividade dessas legislações, seja porque não há interesse político, seja político geral,
que a concretização ocorra de fato, seja pelo racismo e LGBTfobia, bem como não é uma política de Estado prioritária para investimentos. Além disso, há uma prática de barganha do engavetamento destes documentos frente a grupos políticos conservadores. Como consequência do patriarcalismo machista, branco, eurocêntrico e cristão no Brasil, temos uma realidade cruel de exclusão para os negros e negras de norte a sul do país. Somado a isso, a política pública de Estado fica vulnerável quando se torna uma política de governo ou de gestão, revelando assim uma realidade de descontinuidade das políticas governamentais que apresentam certo avanço em determinados períodos. Existe, nesse sentido, políticas paliativas em disputa por partidos políticos, sem a concretude de uma política sólida de Estado. Uma política de Estado assegura normas e técnicas que consolidam melhorias, mas não é o panorama que se observa no contexto político atual do Brasil. Os direitos de negros e LGBT, mulheres e demais segmentos ficam vulneráveis e à mercê de disputas ideológicas entre partidos e grupos de esquerda e direita. Assim, decisões coletivas e democráticas não são garantidas por falta de seriedade e compromisso de determinados grupos conservadores no poder. Tudo isso é nocivo à sociedade brasileira, porque quando esse governante e sua equipe perde o espaço a cada sufrágio em quatro anos, as políticas de promoção que garantam dignidade e tratamento equânime à população negra LGBT se enfraquecem ou ainda deixam de ser cumpridas, preteridas por outras pautas que considerarão mais importantes. A LGBTfobia no Brasil também é um fato. Nossa formação cultural, ancorada na ideia cristã de mundo, desde a chegada dos portugueses aqui no século XV, com um dos pretextos de trazer a cruz de Cristo aos primeiros habitantes do Brasil, os indígenas, contribuiu para que, como consequência, tivéssemos um país que não vê com bons olhos o sujeito LGBT, trazendo no discurso, ancorado em textos bíblicos, o sentimento preconceituoso e violento da não aceitação dessa condição sexual. Some-se a isso, nos dias atuais, o grande crescimento das igrejas evangélicas responsáveis, neopentecostais, no Brasil, que violentam e desrespeitam pessoas LGBT, promovem conflitos e sugerem curas gays. Desse modo, essas visões de mundo racista e LGBTfóbico chegam às escolas, ainda que travestidas de boa ação, de reparação do que está torto. E a educação em direitos humanos, que garanta dignidade, respeito, aceitação e tolerância, ainda que se tenham documentos oficiais, tais como o PNEDH, a LDB, Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, a Lei 10.639/2003, que trata da educação do ensino, história e cultura dos povos africanos e afrodescendentes, assim como a 11.645, que trata da questão indígena. A escola não garante o que está na legislação devido à forte pressão de bancadas evangélicas protestantes e a carência de formação continuada para professores que garanta de fato no currículo a erradicação do racismo, da LGBTfobia, hoje tão fortemente presente no Congresso Nacional, com o aumento de parlamentares conservadores e evangélicos. Nesse sentido, o que se tem no Brasil na educação formal das escolas são sujeitos, muitas vezes isolados, imbuídos do desejo de que a educação, de fato, contemple o enfrentamento e combate ao racismo, à LGBTfobia, à intolerância religiosa dos povos de matriz africana e indígenas. Esses sujeitos são, em geral, ou são ativistas de movimentos sociais de direitos humanos no Brasil, ou parceiros de movimentos sociais negros, tais como a Rede Afro-LGBT, Rede Nacional de Negras e Negras, Lésbicas, Gays, Bissexuais, Travestis e Transsexuais, a LBL, Liga Brasileira de Lésbicas, a Candace,
Coletivo Nacional de Lésbicas Negras Feministas Autônomas, ou GTLGBT do MNU, Grupo de Trabalho de Lésbicas, Gays, Bissexuais e Transsexuais do Movimento Negro Unificado, entre outras entidades. Desse modo, no Brasil, o avanço na educação em direitos humanos é lento, muito lento, com agravo maior quando se trata das questões raciais e LGBT. Materiais didáticos precários e rechaçados pela ala conservadora do Congresso Nacional. É outro desafio para a garantia da educação em direitos humanos, que contempla a população negra LGBT. A exemplo, tivemos o kit anti-homofobia, produzido na gestão ainda do governo do PT, que sofreu veto em 2013. Até os dias atuais, não se tem resposta nem liberação desse material. Denúncias e perseguição a professores que interdisciplinam seu conteúdo, como exemplo do professor de inglês, que interdisciplinou a temática de diversidade sexual com a sua aula de inglês, com a música I Kissed a Girl, Eu Beijei Uma Garota, da cantora americana Katy Perry, que resultou na demissão do professor Márcio Barrios, do Centro de Línguas de Brasilândia, cidade do Distrito Federal, em Brasília, ocorrido em fevereiro de 2009. Então, eu trago aqui um breve panorama, os desafios para a educação em direitos humanos. Especificamente aqui eu trago esse recorte racial e LGBT, posto que vem em nome dessas entidades. Mas, deixando aqui bem evidente que outros segmentos, como a questão das religiões de matriz africana, criança e adolescente, idosos, entre outras categorias também, não é tão simples assim a educação que inclua o respeito e a tolerância a esses segmentos na sociedade brasileira. Bom dia. Bom dia a todos e todas. Quero agradecer ao Carlos Roberto Tomás pela sua exposição. Bom dia, senhores comissionários, representantes do Estado brasileiro. Bom dia, senhores. Bom dia, senhores. Bom, eu trouxe aqui também um texto, porque essa é uma petição que é fruto de uma ação coletiva da Campanha Nacional pelo Direito à Educação, e ela se refere especificamente à questão do programa Escola Sem Partido, que já foi citado pelo Carlos Roberto Tomás, que está pensado hoje em inúmeras outras matérias existentes na Câmara dos Deputados e no Senado Federal Brasileiro, para além de projetos da mesma natureza que tramitam em casas legislativas de estados e municípios de todo o país. O programa Escola Sem Partido especifica diretrizes e formas de conduta sobre o que deve ser ensinado ou não nas escolas brasileiras e como devem agir os professores em sala de aula. O objetivo é garantir uma educação restrita ao posicionamento moral, social, político e religioso dos pais, dos alunos. O lema do movimento, inclusive, é "Meus filhos, minhas regras", como se os pais tivessem a propriedade absoluta sobre seus filhos e não a responsabilidade sobre eles e, consequentemente, sobre a educação dos mesmos. Questões fundamentais para a educação e direitos humanos, como a laicidade do Estado, o respeito às diversidades sociais, culturais, étnicas e raciais e o próprio pluralismo pedagógico que consta da nossa Constituição, ficam sob risco. Se o programa Escola Sem Partido for aprovado, tribunais pedagógicos serão instituídos nas escolas e redes públicas brasileiras, acuando professores e impossibilitando o pleno processo de ensino-aprendizagem. Espalhado por todo o Brasil, o movimento Escola Sem Partido, autor dos projetos de lei supracitados, um movimento de característica ultraconservadora, já incita pais de alunos a questionarem extrajudicialmente professores. Há poucos dias, um professor de Ferraz de Vasconcelos, município da região metropolitana de São Paulo, entrou em contato com a Campanha Nacional pelo Direito à Educação para solicitar apoio jurídico. O pai de um aluno seu, policial reformado, o questionou com uma ação extrajudicial. O motivo foi uma aula ministrada pelo referido professor acerca da Segunda Guerra Mundial. Segundo esse pai, o educador não foi capaz de respeitar o princípio da neutralidade, pois não apresentou os aspectos positivos do nazismo. O professor respondeu: "Não há nada de positivo em um sistema político que causou milhões de mortes e espalhou o terror e injustiça pelo mundo. Ainda assim, mesmo com apoio jurídico institucional nosso,
Embora diante de uma petição extrajudicial que não tem valor jurídico, o professor ainda se sente ameaçado. E esse não é um caso único. Em suma, o programa Escola Sem Partido restringe a liberdade pedagógica dos profissionais de educação, representando uma verdadeira afronta à liberdade de expressão e de cátedra desses profissionais. Ele se constitui como uma verdadeira lei da mordaça, que restringe o direito à liberdade de ensino e aprendizagem, fator essencial para uma educação libertadora e emancipatória, tal como preconiza Paulo Freire, um dos maiores educadores da história do Brasil e do mundo. Essa proposta põe em risco a educação e a educação para os direitos humanos, entendendo a educação como uma apropriação ampla e restrita da cultura, compreendida aqui como tudo aquilo que o homem produziu em termos de valores, conhecimentos, ciências e expressões artísticas. Desse modo, impede a formação de sujeitos autônomos, capazes de ler e compreender realmente e participar do mundo. Nesse sentido, é importante que sejam feitas recomendações claras por essa comissão para que o Estado brasileiro não aprove propostas legislativas relacionadas ao programa Escola Sem Partido, sob o risco de abrir espaço para a construção de escolas abreviadas, não comprometidas com a formação dos cidadãos e distantes de uma pedagogia verdadeiramente emancipatória. Além disso, é possível que o Brasil reproduza escolas incapazes de promover a tolerância e alteridade, que são questões basilares para os direitos humanos. Denúncias sobre o programa Escola Sem Partido vêm sendo realizadas sistematicamente por nós, da Campanha Nacional pelo Direito à Educação, no âmbito internacional. Agora há pouco, em novembro de 2016, foi feita uma apresentação verbal, seguida da entrega de dossiês à relatora da Organização das Nações Unidas para o Direito Humano à Educação, Bolly Berry. Essa denúncia foi seguida por diversas reuniões no Alto Comissariado das Nações Unidas para os Direitos Humanos em Genebra, incluindo as relatorias sobre liberdade de reunião e associação política e pacífica, liberdade de expressão e com o secretariado do Comitê sobre os Direitos da Criança. Ainda, os conteúdos dessas denúncias foram incluídos em nosso relatório entregue à Universal Periodic Review das Nações Unidas, o UPR, que o Brasil passa em poucos meses a ser avaliado. Para ilustrar o risco que se corre com a aprovação desses projetos de lei, vale contextualizar. Em correspondência ao movimento Escola Sem Partido e pressionado por bancadas religiosas ultraconservadoras, deputados de ao menos 8 estados e vereadores de inúmeros municípios retiraram dos planos estaduais e municipais de educação metas e estratégias destinadas à superação das desigualdades de gênero, de orientação sexual, de raça e etnia, além de retirarem a prioridade ao combate a essas formas de discriminação no ambiente escolar. Ou seja, de nada adianta uma prerrogativa relativa ao bullying sob a vigência do Escola Sem Partido. Tais dispositivos já haviam sido retirados do Plano Nacional de Educação por pressão dos mesmos grupos que visavam dar concretude à Constituição brasileira. O plano, originalmente, visava dar concretude à Constituição brasileira, à legislação educacional e às diversas normativas internacionais das quais o Brasil é signatário. O ultraconservadorismo que emerge nas casas parlamentares brasileiras não pode significar a supressão do combate às desigualdades e às discriminações no país. O Palácio do Planalto e as demais instituições e poderes brasileiros não podem se eximir de combater um projeto de lei que inviabilizará totalmente e irrestritamente a educação para os direitos humanos. Por isso, rogamos pela recomendação desse colegiado, pela não aprovação dos projetos de lei do programa Escola Sem Partido, claramente ofensivos à Constituição da República Federativa do Brasil e à Declaração Universal dos Direitos Humanos. Também solicitamos esforços do Poder Executivo brasileiro, pois sob a vigência dos projetos de lei do programa Escola Sem Partido, dificilmente qualquer ação de educação em direitos humanos será viabilizada. Então, eu agradeço a oportunidade de estar aqui, represento a Campanha Nacional pelo Direito à Educação, a maior rede na área da educação no Brasil. Muito obrigado. Muchísimas gracias. Voy a pasar la palabra para las preguntas o reflexiones de la comisionada Margaret May McCulley. Y yo también, como relator de Brasil y de personas LGBTI, quiero plantear algo y, si es necesario, también el Jesús Orozco, y luego podremos escucharlos. Margaret, do you want? Yes, but maybe you first. Thank you very much, Mr. President.
I had the honor and luck, I suppose, to visit Brazil in August. And but I went there for specific purposes. That basically was violence against women, and also took in violence against the LGBTGI community as a curriculum. I went to Rio de Janeiro, Sao Paulo, back to Rio, and then to Salvador. I am happy to know, it seems, I thank you both for your presentations, it seems that there is a consensus that there is a necessity for human rights education, and that it ought to commence, in fact, from a very early age, children in primary schools. Because part of the problem in the world is that this has been neglected by and large. People didn't feel it necessary that children should be taught from an early age mutual respect in the first place for each other's, the male for the female for the male, for gender respect, mutual respect, which is a deep ingredient of human rights. And I definitely am firmly in support of states commencing human rights education at primary school level and throughout the educational chain. And also, it's vital that human rights education must be an integral part of the training of all police forces and the army. I witnessed a protest with the presence of the army in Sao Paulo, and I was frightened. First of all, when the police arrived and were marching towards where I was petrified. The people who took me didn't permit me to stay. So I was very disappointed we left. And in fact, it turned out to be a peaceful rally. So I was disappointed that we didn't follow the process to the end, even though I was afraid at how they were dressed. They dressed like they were at war. And that, to me, is not part of a state respecting the human rights of these student demonstration who would exercising their right to freedom of expression and protest, because it instilled fear in people. And several of the citizens, ordinary citizens who were there just looking, ran away. So education in human rights, I'm pleased the state agrees, is a necessary ingredient of the education of everyone, in fact, so that by the time one becomes an adult, you're so steeped in human rights and the respect for each other, gender, ethnicity, sexual orientation, whatever you are, we should all respect each other. We're all human beings entitled to the same rights. So I'm very pleased to hear what it is, and I'm pleased to hear that you are, as civil society, monitoring closely what is happening, and that you will engage with the thing, because you can't formulate plans without engaging civil society in the formulation of them. And all sectors of civil society, including, I'm sorry we don't have an indigenous person here today, and even they're more than one collective of them. So I will be interested
to see how you advance in your plans, and how you what your monitoring results are from the implementation of these plans. Thank you. Gracias, Margaret. En mi condición de relator para personas LGBTI. Something which was reported to me when I was there, which I made a note of and forgot, is that a number of women spoke to me and said that they want that books are still being used in school, especially at primary level, which depict the Afro descendants in a discriminatory and racially abusive way, and that the commission should try to speak to the state to see about them being changed. I know this had to be done in Jamaican schools, because all countries that were colonies have this problem. And so they were done so that there could be no abuse of any ethnic group in any of the books used for teaching and used by developing minds. Thank you, Ms. Gracias, Margaret. Sí, yo decía que en mi condición de reportero, de relator para personas LGBTI y también de relator para Brasil, estuve en Brasil los primeros días del mes pasado. Me reuní con la Cancillería porque Brasil, además, es un país impulsor del tema LGBTI en la OEA, y también en su política, y estuve sosteniendo múltiples reuniones con organizaciones LGBTI en Brasilia, en Salvador de Bahía y en Minas Gerais. También presentamos allí nuestro informe sobre violencia contra personas LGBTI. Y solamente quisiera hacer dos o tres comentarios, preguntas muy sencillas, en función de lo que escuché y me plantearon allí como preocupaciones más agudas y también de lo que ha sido expresado aquí. En primer lugar, me gustaría saber de ambas delegaciones, hasta donde el tiempo lo permita, nosotros seguiremos recibiendo información por escrito, todo lo que ustedes quieran sobre esto, pero me gustaría saber en el plan de derechos humanos cómo se percibe que se ha dado la participación de las organizaciones de la sociedad civil en su formulación, cómo lo perciben ustedes. En segundo lugar, cómo en ese plan se toca este tema LGBTI, que es un tema sensible. Todas las organizaciones que escuchamos, incluso en la reunión que tuvimos con autoridades del Ministerio de Justicia y del Consejo de Derechos Humanos, se expresa preocupación, temor por retrocesos, posibles retrocesos legislativos en estos temas. Efectivamente, se nos habló del papel activo, adverso a los temas LGBTI, de algunos grupos religiosos presentes en el Parlamento y con una capacidad decisoria importante. Entonces, me gustaría saber cómo esto del proyecto de ley de educación sin partido, bueno, cómo se ve el tema LGBTI a nivel de la educación en derechos humanos hoy y en el corto plazo en Brasil, cuál es el mensaje que se quiere plantear en estos casos, sabiendo que el Brasil, si bien es un Estado que está fuertemente comprometido con el tema LGBTI, también es un estado donde existen los más altos índices de violencia y asesinato contra personas trans y donde se da una condición especial de vulnerabilidad para personas LGBTI que son además negros o negras y pobres. Entonces, paso la palabra a las partes. Como hemos vencido el tiempo, pero esto es muy importante, solo podríamos tener... Jesús, tú vas a... Tres minutos cada parte y, bueno, haremos lo que se puede en este tiempo. Bom, muito obrigado pela oportunidade para que o Estado se manifeste. Eu queria... três minutos é
impossível para que tratemos de temas de tamanha relevância, mas eu quero fazer uma referência inicial, dividir com meu colega Daniel Ximenes a resposta do Estado brasileiro, mas eu trato especificamente da questão racial e o reconhecimento pelo Estado brasileiro de que o Brasil é sim uma sociedade racista tardou excessivamente. Esse é um tema não apenas da minha afinidade eletiva, mas é um tema também da história de vida familiar e que pelo qual eu tenho militado dentro do Estado brasileiro há três décadas. E posso lhe dizer que desde Durban, desde a Conferência Mundial de Durban até hoje, a evolução do Estado brasileiro no tratamento dessa questão, tanto no plano da proteção dos direitos humanos de maneira ampla, como também no campo da educação dos direitos humanos, evoluiu extraordinariamente. E falo como alguém que participou ativamente tanto do processo de construção das posições do Brasil para a Conferência Mundial de Durban, como também acompanhou ao longo dos últimos anos o tratamento que o Estado tem dado à questão racial. É um tema central, que é transversal às políticas públicas brasileiras, porque o enfrentamento ao racismo diz respeito à qualidade de democracia que nós queremos ter no Brasil. Não há democracia possível e aceitável sem a inclusão de 52% a 53% da população brasileira que se declara negra ao pleno exercício dos seus direitos. E felizmente, tanto na questão racial como na questão também LGBT, existe uma força contramajoritária no Brasil, que é o Supremo Tribunal Federal, que quando maiorias se formam no parlamento buscando promover retrocessos no campo da democracia racial, que durante tanto tempo foi propagada como política pública que não existia na realidade brasileira, como também na questão LGBT, o Supremo Tribunal Federal tem avançado e declarado a sua posição muito clara de que, tanto em questão racial como na questão LGBT, o Brasil não pode violar compromissos constitucionais, tampouco violar compromissos que são nossos perante a comunidade internacional. Concordando com os peticionários, o Ministério da Educação brasileiro se mostra contrário, né, explicitamente contrário ao projeto Escola Sem Partido, exposições do Ministro da Educação em vários momentos, inclusive no Fórum Nacional de Educação, os membros do Ministério da Educação assinaram em conjunto com os demais colegas do Fórum Nacional de Educação uma nota de repúdio a este projeto. Então o MEC, o Ministério da Educação, trabalhará em conjunto para que essa iniciativa, que não faz sentido para a formação em educação e direitos humanos, não continue. Não persista, né, não avance no decorrer do próximo ano legislativo. No que se refere à questão LGBT, né, é importante mencionar que o Ministério da Educação aprovou uma moção junto com vários ministros de educação de várias partes do mundo, um call for action da Unesco, contra a discriminação por orientação sexual e identidade de gênero. Portanto, agora, nos meses em agosto, o Ministério da Educação assinou esse compromisso, que é muito importante para que afirmemos essa pauta e trabalhemos em conjunto no que se refere às iniciativas que já estamos trabalhando. Muito obrigado. Muchas gracias. 3 minutos e meio. Desculpa, agora sim. Primeiro, eu gostaria de agradecer a pergunta, porque é uma pergunta bastante pertinente. Em que pese o fato dos representantes do Estado brasileiro aqui serem contrários ao programa Escola Sem Partido, eu não tenho dúvida de que todos vocês são, a realidade é que o Poder Executivo, que tem uma sólida maioria dentro do Parlamento, permitiu que fosse instituída uma comissão especial que tramita esse projeto, e essa comissão especial faz com que o projeto seja tramitado em celeridade na Câmara dos Deputados, não passando por uma série de comissões. É uma comissão única em que deve aprovar esse projeto em um prazo bastante acelerado, sem a discussão com a sociedade. Aliás, é importante frisar que a qualidade do debate democrático diminuiu muito no Brasil nos últimos meses. A PEC 55, que foi citada pelo Carlos Roberto Tomás, que é a do novo regime fiscal, que praticamente inviabiliza o investimento em políticas sociais no Brasil, ela tramitou de forma acelerada na Câmara dos Deputados, sem ouvir a sociedade civil, e que no Senado Federal,
já com audiência da sociedade civil, essa proposta de emenda à Constituição também foi aprovada com celeridade. Então é importante frisar que, embora o Ministério da Educação assine petições e diga que ele se coloca de maneira contrária ao Escola Sem Partido, parte importante da base parlamentar do presidente Michel Temer, cerca de 200 deputados, de um colégio de 513 deputados, são favoráveis ao Escola Sem Partido, que em que pese o fato de que seja um projeto mais frontalmente contrário às políticas LGBT, é também um projeto contrário à igualdade de gênero, à igualdade racial, e os militantes do Escola Sem Partido não se eximem de exprimir na sociedade posicionamentos racistas, homofóbicos e sexistas. Então é importante que o Estado brasileiro e o Poder Executivo assuma, de fato, uma posição de defesa dos direitos humanos, tendo uma atuação condizente com essa postura dentro do Congresso Nacional. Na verdade, como eu já tinha falado antes, juridicamente nós temos avançado, sim, nas políticas para LGBT e racial, como de gênero. Porém, na prática, não é isso que ocorre. A Lei 10.639, ela é de 2003. Eu estou aqui representando a sociedade civil e sou professor também lá no estado de Pernambuco. E atuo na sala de aula. E aí, a eficácia dessa lei, ela não acontece de fato. Nós temos, como eu disse, sujeitos isolados. Secretarias isoladas. Pessoas que são simpáticas a essas questões étnico-raciais. Então, a gente continua vendo uma escola racista, onde nossos alunos que são oriundos do Candomblé ou da Jurema Sagrada, lá no Pernambuco, se está com um adorno, seja um colar, seja um chapéu, seja uma roupa, constantemente sofrendo racismo e intolerância religiosa. O Brasil se diz um país laico na sua Constituição, mas, de fato, ele não é laico. O Brasil ele é um país cristão e a forma do cristianismo no Brasil é uma forma muito violenta às pessoas negras e LGBTI. Então, isso também vai acontecer na educação. É um fato. Muchas gracias. Es una pena tener que terminar, pero vamos a seguirle dando seguimiento a este tema. Dos relatores acabamos de estar por allí. Brasil está en nuestro interés. Agradecemos mucho al Estado y a la sociedad civil por esta interesante audiencia. Llevamos algún pequeño retraso, pero empezaremos la siguiente audiencia en no más de 10 minutos y damos por concluida esta. Muchas gracias.